como um homem sequestrou um avião, pegou 200 mil dólares e simplesmente desapareceu? Em 1971, um homem usando o nome D.B. Cooper embarcou em um voo nos Estados Unidos. Durante o voo, ele entregou um bilhete à aeromoça que dizia: "Eu tenho uma bomba." Cooper exigiu 200 mil dólares e 4 paraquedas. Depois que recebeu o dinheiro, o avião voltou a decolar. Então, no meio da noite, sobre uma floresta, Cooper saltou no escuro. Ele nunca mais foi visto. E até hoje, ninguém sabe quem era D.B. Cooper.